acho que é um sonho. Todo brasileiro que joga FPS é um sonho levantar um troféu muito importante desse assim em casa. 이제 한 발자국 남았기 때문에 충분히 갈 수 있다는 자신 있고. Only two teams enemy left. Any one of us can go to the final. Na'Vi. That's gonna be a bit of a revenge match. I think they gather one of the best rosters in terms of individual skill. But we're a pretty scary team. 1v3 for Shopout. 1, 2, 3! I'm still aiming for MVP this tournament, so we need to step it up. You've got to put respect when respect is due. However, when we're on the server, only disrespect. A gente cresceu muito nesse tempo de torneio. Pô, sabemos que a DG é um time muito, muito forte e vai ser um confronto bem difícil. 일단 이번 락인 대회에서 보여준 라우드는 홈그라운드여서 그런지 모르겠는데 일단은 정말 자신감이 넘치는 모습이었고 그리고 이제 뭐 소리 지를 때 땅이 흔들린다고 하는데 그것도 한번 느껴보고 싶네요. Eu acho que nosso ponto forte é que a gente tem uma molecada muito jovem, com sangue no olho, com muita vontade de ganhar. 그런 싸움에 저희가 주눅들지 않고 잘 이겨내면은 어렵지 않게 이길 수 있을 것 같습니다. Aqui está Brasil. Faz o erro. O Brasil está vivo, um solo brasileiro, brasileiro, brasileiro. Guys, let's have some fun.